Mas por que a placa não é eficiente? Bom, ela não impede que os dentes se toquem, não é mesmo? Ela vai fazer sim uma alteração. No lugar de tocar dente com dente, vai tocar dente com placa. Mesmo assim, o músculo estará fazendo exercício. E esse exercício vai causar, com o tempo, dor. Faz sentido? Então me segue e me pergunta que eu te respondo.